Vendo aí, galerinha? Aí, ó. Passou o produto todo. Ele já tá lá por baixo. Aí nós vamos começar a montar, ó. Pega aqui, ó. Pega aqui, vai montando, tá vendo? Monta. É bom aproveitar o outro pedaço. Sempre, tá bom? O outro aqui, pega aqui, ó. Monta ele. Monta. Tá vendo aqui, ó? Já tá montado. E pega o outro pedaço e coloca aqui, ó. Esses vãos que ficam aqui, vocês vão usar um paninho perfect assim, ó, pra tampar. Tá vendo aquele buraco, ó? Vocês vão cortar com a tesoura e pôr lá. Eu vou cortar e pôr lá pra vocês verem, tá bom?